Aqui no Jornal da Manhã a gente conversa agora com a prefeita de Boa Vista, Tereza Surita, que participa conosco. Bom dia, prefeita. Bom dia, é um prazer falar com vocês novamente. Ô, prefeita, ontem a ministra Rosa Weber negou o pedido do governo de Roraima para fechar a fronteira com a Venezuela, mas no domingo um juiz de primeira instância havia determinado, o juiz Helder Girão Barreto, havia determinado justamente o fechamento. Essa ordem da ministra Rosa Weber não revoga a determinação anterior, e com isso a fronteira continua fechada, as equipes da Polícia Federal já estão lá na divisa desde ontem à tarde. Qual a posição da senhora? A senhora como prefeita de Boa Vista, que é a capital do estado, que tem recebido um número muito grande de venezuelanos. O que é que acha do fechamento da fronteira? É favorável ou não? Deixa eu lhe explicar. A situação aqui ela é mais complexa do que você ser a favor ou contra fechar a fronteira. E no meu entendimento, como prefeita da cidade, que recebe essa demanda toda, porque tudo isso cai realmente no nosso colo, na minha avaliação, a tentativa da necessidade de um olhar para cá da forma como a coisa é de fato. Porque faz 2 anos que a gente está discutindo essa situação, nós já estamos no 10º abrigo, já está se montando o 11º, nós somos o estado mais pobre da federação, que faz a fronteira com a Venezuela, e estamos recebendo essa demanda de pessoas extremamente carentes. Tem um limite na questão do suporte daquilo que a gente pode oferecer. E esse limite, ele já chegou no seu auge há muito tempo. Então, eu acredito que a solução não é fechar a fronteira, porque as pessoas que vêm para cá, elas vêm com muita necessidade. Mas nós não podemos ficar na situação que nós estamos, como aqui nós estamos vivendo todos os dias. Então, por exemplo, a decisão do juiz de ontem, ela foi voltada para derrubar aquilo que a governadora disse quando ela fala não queremos atender na área da saúde quem não tem documentação. E porque eu entendo que isso é um absurdo, a pessoa está precisando ser atendida, então não vai ser um documento que normalmente eles não têm que vai deixar o atendimento. E é também uma decisão que diz, nós não nos recusamos a receber, mas nós precisamos que seja retirado também. Porque é exatamente esse o ponto de estrangulamento e aonde nós estamos numa situação totalmente sem condições de continuar e só receber. Sim. Numa cidade de 320 mil habitantes, aonde você já tem mais de 10% da população venezuelana, um limite de equipamentos públicos. E a impressão que eu tenho é Sim. que o governo federal ele não enxerga a forma como é de fato o que nós estamos vivendo aqui. Justamente sobre isso, prefeita, desculpe interrompê-la, justamente sobre isso, prefeita, é Marco Antônio Vila que está falando, eu queria perguntar para a senhora, justamente, e os recursos do governo federal, que ora o governo diz que falou de um valor, que ia liberar, chegaram efetivamente os recursos? Então, deixa eu explicar, porque toda essa situação ela é muito mais complexa do que você responder só um foco de atuação. Houve uma medida provisória de 190 milhões em fevereiro que o presidente veio aqui. Esse recurso foi liberado para o Exército. O Exército, com esse recurso, está montando abrigo. A prefeitura ajuda na infraestrutura. Nós, por exemplo, na nossa pobre prefeitura, com o menor orçamento do país, nós já gastamos cerca de R$1 milhão ajudando nessa infraestrutura dos abrigos, que para a gente é muito. O Exército está dando alimentação para mais de 4.600 pessoas abrigadas, 3 alimentações por dia. Quer dizer, isso é um custo elevadíssimo. E todo esse recurso que foi da medida provisória está sendo para atender essas pessoas no ordenamento da fronteira, enfim. Só que o problema não termina aí, porque as pessoas continuam chegando, uma média de 500 pessoas por dia,
Nós fizemos um levantamento, comprovadamente, 3 mil pessoas ficam em Boa Vista por mês. Dessas 3 mil pessoas, 500 ficam na rua. Então, não há abrigo que chegue. Só que no plano que o governo federal apresentou lá atrás, tinha a interiorização, que seria também tirar as pessoas daqui de Boa Vista e levar para outros lugares do Brasil. E esse é o lugar onde está estrangulado, porque eles não conseguem fazer essa retirada. Então, as pessoas vão chegando, vão ficando na rua, a alimentação continua para quem está abrigado. Você perde o controle da cidade, que é o que eu já estou falando há alguns meses. Em dezembro, se continuar como está hoje, nós perdemos o controle da cidade. É uma crise humanitária onde a gente não vai conseguir mais controlar. Aí o governo federal, ele, por exemplo, no SUS hoje, a gente recebe o que nós gastamos com aquele paciente venezuelano, né? Mas nós atendemos, de janeiro para cá, 84 mil venezuelanos nas nossas unidades de saúde, enquanto você chega num número muito menor para brasileiros. E você estrangula, não tem como você dar conta de tudo isso. Então, o que que precisa? A ação completa. A ação completa é o quê? A posição do Brasil é deixar a fronteira aberta por uma questão de um país democrático, dos acordos que ele tem com o exterior. Não tem problema. Mas nós não precisamos ficar aqui, nós não podemos ficar aqui na situação que a gente está. Porque é uma crise humanitária. As pessoas agora estão montando barracas nas ruas, em volta dos abrigos, para dividir a comida com quem está lá dentro. E isso vai ser cada vez pior, porque a crise na Venezuela, ela não tem previsão de melhora. Então, o assunto, ele é tão complexo, a situação, ela é tão, tão difícil, porque é desumano você falar, não quero que essas pessoas entrem, então você está olhando com um olhar humanitário. Mas como que você vai dar conta de tudo que você tem aqui, dos brasileiros também que precisam ser cuidados? E aí você não tem essa dinâmica da retirada das pessoas, você não tem esse processo concluído para outros locais. Ok. Entendeu? Sim. É muito, realmente, é uma situação... E como nós moramos longe, As pessoas não enxergam o que a gente está vivendo. Então, a imprensa tem nos ajudado muito quando leva essa situação a conhecimento, né, público, mas precisa de ação. Então, eu entendo que a interiorização, e já falei isso na última entrevista que nós tivemos, é onde hoje não acontece e a cidade fica estrangulada da forma como está, com uma série de problemas, com surto de sarampo, com as pessoas entrando todos os dias, você já não tem mais vaga nas escolas, as filas nos postos de saúde aumentam, Ou seja, e você cria um sentimento de xenofobia para quem é brasileiro e vive aqui, que não quer viver essa situação dessa maneira, como na Boa Vista tinha uma qualidade de vida excelente, que hoje já está perdendo isso. Perfeito, ouvimos aqui no Jornal da Manhã a prefeita de Boa Vista, Tereza Surita. Muito obrigado pelo depoimento, prefeita, pela entrevista. Um bom dia, ótimo trabalho aí para a senhora. Muito obrigada, um abraço para vocês.